É a vez agora da apresentação do projeto de lei do Bloco de Esquerda. Tem a palavra o Sr. Deputado Paulino Acheição. Por favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhoras e senhores deputados, o imposto de selo que recai sobre as comissões cobradas aos pagamentos efetuados com cartões multibanco em terminais de pagamento automático é uma responsabilidade das instituições financeiras e não dos comerciantes e estão a ser indevidamente repercutidas. Nós trazemos aqui uma solução que vai ao encontro das preocupações das associações representativas desses mesmos comerciantes. Solução que clarifica as regras e a responsabilidade das várias partes, especificamente das instituições financeiras. O CDS, com a desculpa da proteção dos interesses dos pequenos comerciantes, o que quer é isentar as instituições financeiras desta taxa, deste imposto de selo. E está sempre disponível para aliviar a tributação das grandes empresas, dos grandes interesses, e para isso conta sempre com a ajuda também do PSD. E vem com o argumento que é inútil tentar apertar as regras, porque têm sempre capacidade de fugir, de as contornar. Está sempre ao lado dos grandes interesses, seja para conceder borlas fiscais, como o supercrédito ao investimento, que a semana passada aqui foi discutido, seja para fechar os olhos à existência dos offshores e às transferências que para lá se fazem sem qualquer controle, como foi a realidade que agora veio a público do ocorrida durante o anterior governo. Da nossa parte, não nos intimida o poder económico, não nos deixamos condicionar por quem tem grande poder de mercado e não desistimos de exigir maior justiça fiscal, de fazer recair as responsabilidades sobre quem deve e de exigir que as autoridades competentes sejam o mais rigorosas possíveis em fazer cumprir a lei. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Deputado. Tem a palavra o Sr. Deputado Carlos Silva, do Grupo Parlamentar do PSD.